E aí, Branquinho? BR-156, aonde o azulão ficou perdido. Mal Guilherme se perdeu no... Perdeu o azulão. Aí. É. Ó, o cabo desceu daqui chutado, não enxergou azulão, passou direto. Aí não dava pra ver mesmo, ó só. Escondido, fica escondido. Pretinha! Bora, Pretinho. Tá me estranhando, é? Hein? É, Pretinho, chega agora. Tu tá me estranhando, é, moleque? É, moleque, tu tá me estranhando, é? E peludo. Tu tá me estranhando também. Cadê? Tu é o Pitoco. Pitoco, esse aqui é o Pitoco, ó. Pitoco. Esse aqui é o Pitoco. Esse aqui é a Pretinha. Esse aqui é o Barbicha. É Barbicha que, é, que ela falou, parece que é. Esse aqui eu não lembro o nome. Olha aí o azulão, onde estava escondido. Ó. Como é que o cabo ia enxergar vindo de lá do rumo do Macapá? Mas nunca, mano. Tava bem tocado. E a gente daí ia passando, que ele vinha chutado dali, ó. E aí... O pequenozinho que viu ainda. Eu vinha lá atrás, não vinha prestando muita atenção. Olha aí como Deus é bom. Motorzinho para fazer a solda. Oi! Yeah. Pera aí, vai lá, eu tô aqui gravando. Vai cortar aqui, ó. Cortar? É. Vai cortar um pedaço.